Fala galera, hoje aqui eu tô aqui na. Fala galera, aqui eu tô. Mano, eu achei. Meu pai comprou essas nuts pra eu dar pra esquilo. Claro que no Canadá tem muito, mas não é aquela lá. Mas existe aquela nuts do esquilo. Aí eu vou procurar. Nossa, num lugar que é bem bonito. E eu tô indo pra ele agora, galera. Sério, olha isso. Então vocês estão vendo. Agora a gente vai andar por aqui. Como bate muito vento, pode ser que vocês não estejam ouvindo meu direito. Então, tô falando bem alto. É. Barulho aqui. Tem um barulho aqui de grilo também, galera. Hoje vamos ver se eu acho alguns grilos pra dar essas noites aqui, né? Porque vai ser muito da. Opa! Mano, é muito. Dá pra tropeçar aqui. Mano, muito. E hoje eu vou ver aqui. Posso dar uma pulada aqui, vocês podem pular o vídeo, porque acho que vai demorar um pouco. Vou lá procurar. Galera, acho que eu vou voltar, porque tá demorando muito achar. Então, tipo, eu acho que eu vou dar a volta aqui e vou assistir. Então, para, eu vou dar uma pulada aqui, tá, galera? Até achar um. Tchau. Fui. Acho que eu não vou conseguir achar mesmo. E tem um bichinho aqui que eu tô com medo, porque pode ser que eles sejam venenosos ou pode me picar. Sei lá, pode ser eu doer, né? Não sei o que que é. Tá fazendo muito barulho. Sério, tem muitos dele. Então, tô com medo. Parece grilo, alguma coisa. Sério, eu tô com muito medo, então eu vou voltar. Então, ó, vou perguntar pro meu pai se eu posso dar as voltas aqui. E aí depois a gente vê aqui, né, tia? Vai ter algum outro esquilo em algum outro lugar? Tá subindo, né, galera? Preciso subir. Vamos ver se vocês viram um bicho. Deixa aí que tá fazendo barulho muito, mano. Ai, tá muito. Tô chegando, vamos lá, galera. Quando eu tô chegando, eu quero lá. Não, pai. Aqui é minha casa. Vocês estão vendo ali, ó? Esse aqui, baixinho aqui no canto. Ali é meus amigos, né? Vou lá perguntar pro meu pai. Galera, espera um pouco. Vou ter que abaixar aqui a câmera. Pra vocês não verem, tá? Não, mas eu posso? Você achou ou não achou? Não. Não achou? Eu posso aqui? Vai. Você não achou, João? Vou achar assim, dando a rua? Não, acho que vai. Vai. Já tô indo, galera. Você viu, né, que tão... Ai, muito forte. Você não deve ter ouvido muito bem, né? Tá, galera, agora eu só vou dar uma volta. Esse caminho aqui que tem meio esquilo agora. Se eu não me engano, aqui ó, é uma trilha que tem muito esquilo, galera. Muito mesmo. Eu já vi muitos esquilos nessa trilha, então acho que pode ter um aqui. Sério, é muito aqui, né? Pelo menos aqui. Aqui tá cheio de passarinho. Muito bom. Ali, ó.
sumiu, galera. Olha aí. Perdemos, galera. Perdemos pra ele. Mano, minha skill. Sério, é muito difícil mesmo pegar. Porque, tipo, ele tá vendo que você tá se mexendo ali, né? Você consegue ver. Eu acho que eu tenho que dar volta pra chegar ali onde que ele tá. Vamos ver se ele ainda tá lá. Fugiu. Fugiu, galera. Deve ter feito alguma pista, sim. Queria vir pro local. Eu também só tenho 6 minutos. Mas é sério, é bom esse negócio. Se quiser comer, tem um gostinho bom. Então, né, eu vou dar. Vamos lá procurando. Até eu achar um, né, galera? Porque, sério, vai ser muito hora de achar um, né? Sei que deu aquela passada. Porque eu saí ali, né, pra falar. Vocês devem ter ouvido. De briga, não, né, galera? Vocês ouviram? Eu perguntei, né? Tipo, ia vir? Fui procurar ali, não sei, tipo, tá a volta mesmo? Continua aqui, né, galera? Posso continuar em chat, né? Não tem nada, tá, galera? Acabou as pistas. Ficaram aí. Tipo, ai, que tem ali? Não tem nada, só uma casinha. Vou desse lado aqui, que eu acho que vai sair lá. Vamos, galera. Eita. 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 Vi alguma coisa aqui, né?
mano, tem um bicho. Vamos matar, galera. Nossa, tipo, passa um passo. Um estreito.
Tá, galera, agora ele se sumiu, vou procurar ele. Eu sei que você tá aí. Então, por favor, venha pegar as nuts que eu tenho aqui. Eu sei que você quer uma. Eu sei que você está procurando. Eu sei que você quer uma. E você? Está. Eu sei que você está com medo. Mas não tenha. Eu sou amigável. Não é igual os outros. Você vai ou não vai? Eu tô indo. Senhora. Você venha pra mim. Não sou do mal. Tô bem. Olha, Nuts. Nuts, quem quer nuts, quem quer nuts? Quem quer nuts, quem quer nuts, quem quer nuts? Tem vários nuts aqui. Tá vendo? Eu tenho nuts. Você quer uma? Se quiser, só vem aqui embaixo. Eu tô vendo você aqui em cima. Você quer a galerinha, não. Então, você está livre. Se você quiser, claro. Você tá vendo o que você quer? Você quer, né? Você quer? Sei que você quer. Olha aqui. Nuts. Você vai ou não vai? Você não quer? Senão eu vou procurar minhas notas ficando e vira pra outra. Aqui achei uma. Aqui tem outra aqui que eu vi caiu. Caiu duas. Ou será que você pegou, né, safadinha? Na minha mão. Desculpa. Eu vou pegar ela aqui.
pode pegar todas que você quiser. Esquilinho, quanto tempo você tá aí? Você vai ou não vai? Você te dá quantas você quiser. Lembra? Você que não quiser, pode não pegar. Ou você vai querer? Tá aqui na pontinha do galho. Tô esperando pra você comer. Eu sei que você deve ter medo, mas não tenha. Eu sou bonzinho. Vem. Aqui. Bonzinho. Amigo. Se quiser ser amigo, você tem que pegar uma noite. Se não quiser, não. Tá tudo bem. Acho que você vai querer, hein? Deliciosa. Eu acho que você não quer, né? Você vai ou não vai? Olha, nuts de graça. Gente, eu fosse você, eu pegaria e não teria medo. Não precisa ter medo. Eu gosto de todo mundo gosta, mas que tem uns que assusta. Mas eu não assusto. Você aceita ou não aceita? Vem. Lembra? Eu sei que você quer. Está doendo, galera, muito. Mas eu quero muito que esse esquilo venha. Mas eu não vou desistir. Ai. Que droga. Que é isso, cara? Uau, que droga. Nem cocô não, tá, galera? Tô pensando mais no seu nome. Não vou sair. Porque esse esquilinho, ele vai fazer alguma coisa com essas frutas. E eu acho que é destino, hein?
logo. Meu braço tá doendo. Tá bom, Chiquinho? Você vai ou não vai? Chiquinho. Uhul. Chiquinho, Chiquinho, Chiquinho. Tem umas nuts aqui. Eu tô vendo aqui que tem algum bicho aí. Galera, eu vi algum bicho. Tô ouvindo. Tô ouvindo um bicho. Tô com muito medo de um skin. Me enviam logo, tá, galera? Que eu não quero ser picado por bichos. Eu só quero fazer um vídeo pegando aquilo ali, né? E eu não sei que ele vai vir, não. Ó. Truca. Será que algum bicho me picou, mano? Doeu no pé aqui. Esse ponte aqui deve ter bicho aqui. Tô certíssima. Mas eu não vou desistir. É um esquilo. E que é nuts. Oh, nuts aqui, olha. Olha. Tá vendo? Uma nuts. Nuts. Vem logo. Nuts. Para a champ. Acho que eu vou pegar o outro. Uau! Uau! Eu tenho notes. Olha! Snotes! It's not. If you want, you can come get it. Tô traduzindo em inglês, tá, galera? Porque eu tô no Canadá. Um vitri. Please. I like you. Eu gosto de você. Acho que eu tô descendo. Será que ele vai vir me pegar? Ele tá vindo? Tô vindo ali, ó. Nuts? Amiguinho, vem! Nuts! Aqui! Nuts! Nuts! Você quer? Então você quer, Luga? Eu vou usar um outro sentido. Sei que você que tá com medo. Espera. Achei estranho, normal. De novo esse negócio. Tá, mas eu vou lá. Eu não tenho amigos. Esquilinho. Desculpa. Tá. Aqui é o esquilo. Ele vai se assustar ali, pai. Não, ele vai se assustar. Abaixa, se desce. Vai.
Aqui, vem aqui. Ele tá com medo. Cadê ele? Ele tá aqui? Para, pai. Para, pai. Para. Para. Tá escutando. Mostra pra ele. Fugiu, pai. Tá alto, pai. Tá alto. Para. Você quer nuts? Hey! Você vê se eu tô lá do lado? Galera, não sei não onde eu vou. Tá do outro lado ali, mano. Cara, não sei se espera. Tá pesando, né? Já mesmo, liguei. Aqui, ó, esquilinho. Tá, não? Acho que aquilo não vai, eu acho que ele não vai pegar. Já pegou aqui umas. Pegou duas linhas. Mas não! Ele não chegou na minha mão. Mas só que eu joguei. Mano, eu vi ele, eu vi o esquilo aqui, né? Então. Vai que tem algum ainda aqui, né? Algum chegou. Tá procurando umas nuts. Nuts. Se vocês quiserem nuts. Que ó, se tiver algum, vou falar. Tem algum ali? Vocês estão vendo algum? Não. Sem nenhum esquilinho, galera. Tá vendo algum? Não, né? Porque as escalinhas aqui, ó. Difícil de pegar. Galera, ninguém, todo mundo vai, mas tem que ter uma noite. Tem que ter alguma coisa, mas assim, é muito difícil. Não sei se, mas dá pra comer. Já o outro. Até dá, né? Ruim, né? É difícil de comer. Tá. Vamos ver, né? Fala, papai. Espera aí.
vergonha, galera. Tô com muita vergonha. Ah, Carol. Eu não vou desistir. Fugiu de novo, galera. Três minutos, eu tenho que subir. Fica na boca. Ok, acho que ele tava. Eu tenho três. Galera, eu consegui pegar um da minha mão, tá? Continuar fazendo. Aqui, ó. Então, ele não veio até agora. Deu uma puladinha no vídeo, vocês viram? Que sem querer ver ele me escolar, ó. Aqui. Lindo. Safado. Correu. Aqui, ó. Aqui. Esquilinhos. Acho que são os últimos, mas sim. Sou muito feliz. Vou começar os últimos. Superou. Tchau, galera. Fui.